bom dia, cambada. Olha nós aí mais uma vez, canal Clandestino Channel. Vai começar mais uma novela pra macho. Amigos, canal Clandestino Channel, bom dia ou boa noite, né? São exatamente agora 1h da manhã. 1h da manhã e a gente tá aí, ó, abrindo o primeiro portão aí do nosso dia, ó. A primeira porta, o primeiro portão do dia pra gente começar aí mais um dia, segunda-feira. Vamos fazer aí vamos fazer um resumo do dia, né? Uma rotina nossa aí, rotina de um caminhoneiro. Eu escolhi o dia de hoje porque ele é particularmente pesado pra mim. Porque levantar 12h30, né, pra sair pra trabalhar é Freud's. Praticamente, não pra mim, né? Acho que pra qualquer ser humano aí dessa terra aí que levanta um horário desse aí é complicado, né? Não é tão fácil, velho. Não é simples. Então, como eu falei, eu escolhi esse dia aí porque lá o horário é meio que pesado, né? Um horário pesado. Vamos fazer o resumo do dia aí de... Hoje nós vamos ir no supermercado, né? Geladeira. Vamos mostrar aí um pouco aí do que vai rolar aí durante o dia. Talvez o vídeo vai ficar um pouquinho comprido aí. Alguns de vocês gostam, outros não. Aí bate um desânimo, nossa senhora. Praticamente não deu pra dormir nada, literalmente nada, porque ontem foi domingo, né? Então, tipo assim, já a pessoa já acorda mais tarde, tá mais tranquila em casa. Aí chegou o horário pra você ir trabalhar, né? 1h da manhã é pra mandar matar. Mas vamos lá. Guerreiro que é guerreiro não foge à luta. Vamos ver o que vai pegar aí hoje. Bom, galera, pegamos aí a primeira viagem, né? Ah, já até sei onde que é agora. Caterama. Vamos procurar a carreta aí. Três zero sete oito. Vamos ver se a gente acha ela aí. Aqui
3078. Eles nunca colocam. Eles colocam uma porta, mas ela nunca tá lá no lugar que eles escrevem aqui, né? Aí tem que sair procurando ela. Pelo número da carreta, né? Não pela porta. Com sono ainda ter que caçar carreta é brabo. Cadê? 3078. Tá aqui não. Vamos dar uma olhada aqui nessas aqui. Tem que sair controlando os números dela aí, ó. Pra ver se a gente acha. Vamos dar uma olhada lá de lá. O lugar lá eu já fui nele ali. Quem segue o canal aí, com certeza vai lembrar aí. A gente tem que manobrar no cubicozinho, bem pequenininho, na estradinha subindo assim, né? Onde tem uma igreja à direita, né? 3078. A bosta não tá aqui não. Voltar pro lado de lá. Aqui então nessa. Deve estar aqui à direita aqui, ó. De algum canto aqui. Essa é uma dessas aqui. Aí ela aí, onde eles largaram ela aqui, ó. 3078. Já quase na saída aqui já. Vou dar uma resinha lá pra gente engatar. Pronto, agora vamos embora. Vamos ir para a primeira. Para a primeira ficha do carrossel aí, né? Colocar os primeiros cavalos para rodar. Primeiro giro. Bom, é um lugar que eu já conheço, né? Já fui.
mais de uma vez. Então já facilitem um pouco aí. Facilita e tira um pouco da emoção, né, de chegar a um lugar novo. Eu espero que eles troquem lá o segundo giro, porque já tá escrito ali já pra onde que eu tenho que ir, né? Mas muitas das vezes quando eu volto aí, eles deram pra outro e me dá outro lugar. O segundo giro aí tá escrito aqui em Lauton. Seria ali perto da M11 ali. Acho que é uma saída depois da M11. Subindo ali pra... Subindo ali na M25 ali, né? Acho que é uma depois da M11. Ou na M11, não lembro direito. Mas sei que é um lugarzinho fuleiro ali. Chato pra caramba lá. Apertado também, ruim pra entrar, ruim pra sair. E lá eles começam a descarregar só depois das 7, né? E 7 horas da manhã ali, depois pra sair, aí tem um problema do trânsito que tá ali em volta ali. Ali é uma bodega o lugar. Esse aqui é super de boa. É um lugarzinho tranquilo. Caterno. Só é meio... Tá mais de noite, né? Eu fui duas vezes lá, mas durante o dia, né? Tem que tomar cuidado com a esquina da calçada ali, né? Do passeio ali, que é alto pra caramba. É perigoso quebrar o para-choque do caminhão, né? Se entrar meio torto ali, ele garra no chão ali e quebra, né? Muito alto. Mas tirando isso daí, é tranquilo, né? Sem segredo. Daqui até lá dá 40 milhas. Agora são 1 hora e 58 minutos. Mais 2 horas da manhã. Estamos saindo aí, né? Saí de casa, né? Era meia-noite 40 ali, mais uma hora, né? Chegamos ali em torno de 1h10. Agora são 2 horas, a gente está saindo aí pro primeiro giro, né? Geralmente esse horário é assim, eu gosto quando eles me dão Londres, né? Aí é de boa pra entrar lá. Tipo assim, tá tudo vazio, né? Não tem trânsito, nem nada. Você chega já bate lá no supermercado tranquilo, né? Sem problema, sem nada. Até mesmo se você errar, dá tempo de consertar, consertar o erro ali, né? Se você passar a rua, alguma coisa assim, né? Então fica super de boa. Mas quando eles me dão lá, que é geralmente sábado à tarde, aqueles horários ali, ali é pra morrer mesmo. Já ali, como se diz, né, já os erros já não é mais permitido, né, porque pra você girar uma carreta ali dentro, ali, né, se você passar no supermercado, não achar ali o lugar pra entrar, né, tipo, for um supermercado novo que eu nunca fui, às vezes você acha ele ali, mas não acha o portão pra entrar, pra descarregar, né. E não tem lugar pra parar, não tem nada, né? Os caras já ficam doidos atrás ali buzinando. Então, quando é um lugar que a gente já conhece, já chega e já bate na porta já, né? Mas quando não é, aí pronto. Tem que passar isso daí. Vou passar esse container aí. Errado no container. Depois, quando a gente for fazer uma viagem no container também, a gente faz um resumo do dia também. O container é muito mais de boa, né? Agora estamos chegando aí já no primeiro, hein? Deixa eu ver se era... É aqui mesmo. Vamos virar aqui, ó.
virada esse daqui, tá bem aqui na frente aqui, né? Já vamos preparar a manobra para entrar lá. Tá carregado com congelado, a geladeira tá batendo doído aí atrás, hein? É hora de colocar o caminhão lá sem ver, né? No escuro é... No escuro é mais complicado. Eu não tô vendo aqui na frente aqui, né? Peraí, vamos entrar mais reto aqui, porque eu não tô vendo aqui na frente. Ó. Desliza não. Aí, agora sim. Deixa ele descer um pouquinho pra gente colocar ela mais reta. Ó, desliza não. Quando acabar a manobra aqui, eu filmo lá fora pra vocês verem lá. Pra vocês verem lá o... O buraco aqui onde a gente tá entrando, né? Pera aí. Vou dar uma endireitada nela. Levar o papel lá pro rapaz, eles começar a descarregar, né? Pronto. Ah, de noite é outros 500, né? Muito mais tranquilo, né? Olha o bichão aí. O lugar de descarrega esse daí, né? Tem essa luz aí que ela bate um retrovisor e atrapalha a gente ver. Onde o caminhão agarra aí, ó. Que eu falei que era alto, ó. Esse daqui. E aquele de lá, ó. Luzinha azul, é nóis. E a igreja, ela tá aí, galera, ó. Agora tá escuro. A torre dela aí, ó. Eu dei uma lida na história dela aí, da primeira vez que eu vim aqui. Vou ver se eu consigo, se eu achar os vídeos que eu gravei aqui da última vez, né? Aí eu vou publicar aí pra vocês aí. Ela chama Saint John's Evangelist, né? Ou São João Evangelista, né? A bichona aí, essa torre. O caminhão tá lá, né? Não dá uma andada aí, não tem ninguém mesmo, né? Tá só nós, hein?
Eu, a última vez, eu dei uma, como eu falei, tá, eu dei uma lida boa aí na história dela. Ela foi construída em 1881, essa igreja aí. O arquiteto, como é que era? William Bassett. 1881. Igreja São João Evangelista, né? St. John's Evangelist. Isso aqui era, como é que era? Vamos ver se eu tenho a memória boa. Dia 13 de setembro, 1881, eles colocaram a primeira pedra no chão aí, né? Que ela é completamente de pedra, né? Eles colocaram a primeira pedra nela e terminaram ela no dia do dia 27 de dezembro, parece. 27 de dezembro de 1882, né? E 1992, não 82, 1892, eles construíram essa torre. Porque primeiro só tinha a igreja atrás, mas não tinha a torre, né? Tá escuro aí, mas talvez dá pra vocês verem. Como eu falei, se eu conseguir achar o vídeo aí, eu coloco aí pra vocês verem. Ela tem as janelas vitorianas, né? Que tem aquele. Tem um desenho da ressurreição. Tem o desenho da ressurreição e dentro aí tem uma. Tem uma. Como é que fala, gente? Tem um memorial. É um memorial da. Da Segunda Guerra, né? O pessoal que morreu aí durante a Segunda Guerra. Aí tem um memorial aí. De noite assim ela é meio tenebrosa, mas. Meio estranho, mas. Mas é de boa. É nóis, galera. Vamos esperar eles descarregar aí. Vamos voltar lá pro caminhão. Esperar eles descarregar pra gente voltar lá no depósito. Pra gente pegar o segundo giro, né? Olha lá um pouco da história da igreja que eu achei interessante. Eu gosto desse tipo de coisa. Eu gosto dessas. Principalmente dessas igrejas antigas assim, eu acho. Eu fico meio fascinado, né? Eu gosto das histórias disso aí. Aí eu vim aqui duas vezes e falei assim, deixa eu ler a história dessa igreja aí. Ela tem cara de ser antiga, né? Então, 1881 aí, ó. Tá aí a bichona. Aqui já estamos aí no pé da boca do túnel, né? Vamos passar pro lado de lá. Vamos cruzar o rio Tâmis aí. Direção Laut. Laut. Lauton. Não Laut. Lauton. Porque Lauton é lá em cima, né? Lá perto de Leicester. Esse aqui é Lauton. E aqui perto de Londres, né? Colado na M11 ali. Já dá pra perceber que o movimento mudou, né? Aumentou. Obviamente. Agora são 5h31. Praticamente tem 5 horas, né? A gente tá trabalhando. 5 horas e meia, né? A respeito da prancha e do. E do. Do container. O container não tem nem comparação com isso aqui, não, né? Isso aqui é. Container ocupa o dia todo. Trabalhar com container é 15 horas brincando aí direto, né? Esse aqui geralmente é mais rápido, né? Bem mais rápido as viagens. É rapidinho, ele tá fazendo uma e outra, né? Praticamente esse aqui já é o segundo giro, né? Como eu falei.
comparação. Digamos que vão falar assim, né? Resumão do dia com a geladeira, né? Hoje estamos com a geladeira. E mais pra frente a gente faz outra aí com a prancha, né? E com o container. Ou melhor, não com a geladeira, né? Resumão do dia no supermercado, né? Fazendo entrega no supermercado. Porque eles têm outro trabalho também aqui na geladeira aqui, que é completamente diferente, né? Então não tem nada a ver uma coisa com a outra. Da geladeira com eles lá também, as viagens são mais longas, né? São repetitivas, mas são mais longas, né? Cinco e meia agora, isso aqui, se demorasse aqui mais uma meia horinha pra passar isso aqui já tava tudo parado, que isso é a... Questão de poucos minutos aqui já muda completamente o cenário. Isso aqui vai ficar tampado de carta. Vira um inferno isso daqui. A geladeira tá que bate aí atrás. Pá! Aqui tá. Máxima aqui embaixo aqui, né, permitida por lei é 80 km, né, ou seja, 50 milhas. Um túnelzinho aqui deve dar uns 2 km ou menos. Acho que lá atrás lá, não li direito lá, mas se eu não me engano é uma milha ponto 6, parece. Ou 1.3 milhas, deve dar aí mais ou menos uns 2 km. Aí galera, já estamos quase chegando aqui no depósito de novo, né? Vamos aí fazer o segundo giro, né? Os canhão. Vamos soltar essa carreta. Ela tá carregada do lixo, né? Aquela papel lá pra reciclar. As embalagens, aqueles negócios ali, né? Pallet vazio. A gente solta ela lá na devida porta, dá um pulo lá no escritório e vamos ver pra que lado que eles vão mandar agora, né? Mas eu acho não, né? Como eu falei no começo aí, ali tá escrito Lawton. Eu espero que eles troquem. Não sou muito fã de lá não. Lugarzinho meio que sem graça. A pátio já tá começando a encher, ó. Galera da geladeira já tá chegando aí pra descarregar fruta, verdura, congelados, né? Aquela treineira toda. Vamos pegar essa faixa de cá. Apesar que ele vai entrar ali agora, a gente pode pegar essa daqui mesmo.
Vamos que vamos pra gente fazer, usar aí a última ficha pra colocar o carrossel pra rodar. Último giro. Hoje tá quente, cara. Estranho. Pra ser fevereiro ainda tá quente. 11, 12 graus. Muito estranho, velho. Muito estranho. Tá dando ré por quê aí, caramba? Tem que ir pra frente, não é pra trás, não. Coloca ele nessa porta aqui, ó, 103. Vamos fazer um movimento rápido aí, porque... Clandestino, vamos lá arrancar a placa, né? Colocar a placa lá atrás. Colocar o bagulhinho aqui que eles querem, né? Vamos lá arrancar a placa lá rapidão. O bip de ré desse caminhão aqui, ele quebrou. Eu tenho que pedir lá pra trocar, né? Aí, agora deu. Vou fazer o procedimento aí pra soltar ela. Bem rapidão. Esse aqui, ó, tinha feito outro vídeo aí descendo a perna as patas da prancha, né? Tinha mostrado aquela pesado lá para ela descer. Dois minutos, só soltar a trava aqui agora. Carreta desengatada. Voltar lá no escritório. Cinco horas em menos de 5 minutos aí, a gente já pegou outra carga. E é lá onde eu não queria ir, né? Fazer o quê? Tá aí o mapinha aí, ó, deles. Famoso mapinha, né?
Vamos lá colocar o selo na porta. Colocar a placa também, né? Não preciso nem correr não, porque lá eu já sei que antes das 7 ali é. Vamos ver aí dentro. Meia carga. Vamos selar aí o bagulho. Vai ficar bem legal. Tudo de boa, né? É bom sempre controlar essas carretas deles aqui, pra ver se não tá batida nem nada, né? Pegar o pisca-alerta lá para dar uma controlada mais federal. Tem esse arranhado aí, mas tá de boa. Tá tudo nos conformes. Vambora. Carreta 4789. Vamos recontrolar lá no papel. Antes de sair. 4789. Bora pra mais uma agora! Chegamos aí na cidadezinha de Lawton. Bom, pelo menos eu acho, né? Vamos devagarzinho aqui porque... ele deve estar por aqui, por perto, colado aqui do lado. Aqui também eu já vim uma vez, né? Uma vez só, tem um semáforozinho. Semáforo da gente vira à direita, ele tá bem à direita ali, né? Olha o bicicleteiro aí, às 6 horas da manhã o cara vai sair pra pedalar, né? Ô, bicicleteiro, vambora! Bicicleteiro! Pedala, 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 pedala. E dá uma olhadinha de vez em quando pra trás e fica... Ixi, isso aqui é grande, velho. Isso aqui é um caminhão, cara. Esse cara vai me matar. Freia não, cara. Deixa o trem descer. Aqui à direita aqui, ó. Aí a portinha dele aí, ó.
Só que o descarrega é lá por detrás, né? Olha, ele passou com vermelho, né? Abusado! Pode não! E a entrada dele é aqui, ó. Ela tá tudo escuro aí também, né? Ai, ai, ai. Tem nenhuma lâmpadazinha aí pra ajudar na filmagem. Bom, vamos enfiar ali no... buraco que eles querem aqui, né? Vamos lá desligar a geladeira, senão vai acordar todo mundo aí. Oi, galera, são 10 horas da manhã. Tô aqui no descarrega até agora, esperando ele descarregar. How I can get out from here, mate? Sure. Yeah, man. Every day, probably. Sair aqui, ó. Demorou demais, tá louco. Melhor, 9:40 agora, né? Tá cheio de carro lá. Agora o outro tem que entrar aqui, né? Eu já sequei uma lata dessa daqui já de Monster, né, energético, já foi dois cafés pro bucho. Nossa, agora o cansaço bateu violento mesmo. Chega lá embaixo, lá pras 11 horas, ali tá escrito ali, né? Vamos fazer essa saída aqui.
Abre o semáforo. Aí, oi. Joga pra cá. Senão a carreta, ela não vira ali, né? Aí, oi. Deu bem dado. Bom, vamos correr lá pra gente voltar lá no depósito, né? Acabar esse dia. Passamos a ponte de lá pra cá. Agora é a reta final aqui, ó. Vamos agarrar aqui na M2 aqui diretão. Esse Scania da Firme aí tá cagando no pau, velho. O cara tá encebando dele lá de trás. Vamos ver se ele é bom pra subir. Eu tô descarregado, né? Pelo balanço da carreta dele também parece que tá descarregado. Scania daqueles novos aí que é bom até agora, poucos. É um ou outro que eu vejo ali, mas... um número muito significante. É, vai subir? Vai nada, né? Vai ficar agarrado, né? É aí, caralho, agora sim, agora acabamos. 10 horas e 58 minutos. Calculando aí 11 horas, né? 11 horas de trabalho. 11 horas certinha. Não sei quem que você é não, mas tá de boa. O cara cumprimenta, não sei quem que é. Mas é nóis. Vamos sair daqui, agora eu tô só com um cavalo. Uma coisa que eu não sou fã de... eu não gosto de dirigir é o cavalo só, né? Pula demais, menino. É muito nervoso. Uma puladeira. Dá tranco toda hora. Tum, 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 tum. Cada tranco que ele dá pra trás. É muita força, né? Quando tá molhado, então, aí sim. Tem que ter o pezinho de moça, né? Bem só na... pezinho de veludo. Mas eu não gosto, não. Eu gosto quando ela tá engatada atrás e carregada até na tampa. Essa empresa aí, ó, essa Nichols aí só tem traveco. Lotada de traveco. Essa carreta vermelha é grande, ela. Muito caminhão. Caminhão não, desculpa. Tem muito traveco ali dentro. Não, entre traveco e DAF é melhor traveco. Muito melhor. Aqui tem outro portozinho bem pequenininho aqui que eu não sabia. Fui descobrir semana passada, né? Fiz até um vídeo lá, tem que editar pra colocar ele. Tem uma daquelas máquinas ali que é estranha ali. Tem um porto ali, ó. Mas só tem uma dock só, né? Tem... não é igual os outros que tem, que entra muitos navios, ali só tem uma. Trabalha ali com reciclagem de lixo, de tudo ali, né? Tem ferro ali também. Mas o material que eu vi mais ali dentro ali é lixo. Seja madeira, que vidro, e
esse tipo de coisa assim, né? Agora aqui nós sobe a ponte, desce de lá, para na empresa, tira a bagulheira daqui de dentro. Bagulho que eu falo, computador, né? Esse negócio mais importante, que o resto fica aqui. Pra Jola tá tomando banho, até hoje, tem que trazer de volta pra cá. Mas vamos lá. Aleluia! Agora sim, caramba! Agora acabamos mesmo. Parado no pátio já, vamos só. Deu até um overspeed lá, hein? Vamos só tirar o cartãozinho, né? Papel higiênico tá aí, né, aqui em cima da cabeça aqui. Vai lá. Ou errei ali, porra. Nossa, errei lá. Coloquei NL. E agora fudeu, ó. Errei lá. Já era. NL é Holanda. Só tirar a tranqueira daqui de dentro, fechar o computador ali, que eu fiz uma ediçãozinha do vídeo aí, já pra soltar aí. Já vai 6. Colocar os bagulhinhos do carro e voltar pra casa, cair na cama. Dormir, velho. Ó. É tão bom quando a gente liga, né? Manhãzinha, ele liga. Mas também é tão bom quando você desliga e você pensa assim, ó, agora acabou. Agora o dia, daí, agora o dia acabou. Bora!